vossa imensa bondade, eu confio em vós, Senhor. Meu coração rejubila, porque sois meu Salvador. Por vossa imensa bondade, eu confio em vós, Senhor. Meu coração rejubila, porque sois meu Salvador. De todo o coração eu vos dou graças, porque as minhas palavras escutastes. Por vossa imensa bondade, eu confio em vós, Senhor. Meu coração rejubila, porque sois meu Salvador. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo, seu Filho, estejam convosco. Reunidos no amor de Cristo para celebrarmos a presença dele mesmo, vivo e ressuscitado no meio de nós para nos dar vida e nos dar vida em abundância. Cumprimento todos e cada um de vós aqui presentes particularmente. Saúdo também com muito afeto todos aqueles que nos veem pelos meios digitais. E confesso com particular carinho o Luís e a Idalina, que hoje cumprem as suas bodas de diamante. São mais velhos que eu em casamento. E o António e a Maria, que celebram as suas bodas de ouro. Irmãos e irmãs, para dignamente celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos humildemente a nossa condição de pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, oremos. Nós vos pedimos, Senhor, que a vossa graça preceda e acompanhe sempre as nossas ações e nos torne cada vez mais atentos à prática das boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo,
por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, que diremos de Abraão, nosso antepassado segundo a carne? Se Abraão foi justificado pelas obras, tinha um motivo para se gloriar. Mas ninguém se pode gloriar diante de Deus. De facto, o que diz a Escritura? Abraão acreditou em Deus, e isto foi-lhe atribuído como justiça. Ora, a quem faz um trabalho, o salário não é atribuído como favor, porque é uma obrigação. Pelo contrário, a quem não faz as obras, mas acredita em Deus, que justifica o ímpio, a sua fé é-lhe atribuída como justiça. Assim, também David proclama: feliz o homem a quem Deus atribui a justiça independentemente das obras. Felizes aqueles a quem foram perdoadas as ofensas e absolvidos os pecados. Feliz o homem a quem o Senhor não atribui o pecado. Palavra do Senhor. Sois para mim refúgio, sois para mim refúgio. Vós me envolveis na alegria da salvação. Sois para mim refúgio, sois para mim refúgio. Vós me envolveis na alegria da salvação. Feliz daquele a quem foi perdoada a culpa e absolvido o pecado. Feliz o homem a quem o Senhor não acusa de iniquidade e em cujo espírito não há engano. Sois para mim refúgio, sois para mim refúgio. Vós me envolveis na alegria da salvação. Confessei-vos o meu pecado e não escondi a minha culpa. Disse: vou confessar ao Senhor a minha falta, e logo me perdoastes a culpa do pecado. Sois para mim refúgio, sois para mim refúgio. Vós me envolveis na alegria da salvação. Alegrai-vos justos e regozijai-vos no Senhor.
exultai. Vós todos os que sois retos de coração, sois para mim refúgio, sois para mim refúgio. Vós me envolveis na alegria da salvação. Deixa sobre nós a vossa bondade, porque em vós esperamos, Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, a multidão afluía aos milhares, a ponto de se atropelarem uns aos outros. E Jesus começou a dizer em primeiro lugar para os seus discípulos: acautelai-vos do fermento dos fariseus, que é a hipocrisia. Não há nada encoberto que não venha a descobrir-se, nem há nada oculto que não venha a conhecer-se. Por isso, tudo o que tiverdes dito às escuras será ouvido à luz do dia, e o que tiverdes dito aos ouvidos, nos aposentos interiores, será proclamado sobre os telhados. Digo-vos a vós, meus amigos, não temais os que matam o corpo e depois nada mais podem fazer. Vou mostrar-vos a quem deveis temer. Temei àquele que, depois de matar, tem poder para lançar na jena. Sim, eu vos digo, a esse é que deveis temer. Não se vende 5 passarinhos por 2 moedas. Contudo, nenhum deles é esquecido diante de Deus. Mas ainda, até os cabelos da vossa cabeça estão todos contados. Não temais, valeis mais do que todos os passarinhos. Palavra da salvação. Queridos irmãos e irmãs, hoje, uma vez mais, Jesus adverte os fariseus e adverte os homens de todos os tempos desde então. E diz-nos
algo que nos pode fazer alguma confusão, que é: acautelai-vos do fermento dos fariseus, que é a hipocrisia, porque não deveis temer aquele que mata o corpo, mas sim aquele que mata a alma. Ora, todos nós sabemos que somos uma unidade de corpo e alma, que é a alma que dá a vida ao corpo, e que a alma só se santifica através do corpo, pelas nossas ações, pela nossa generosidade, pela vida cristã que levamos. Porém, também é o corpo que pode fazer exatamente o contrário e consigo levar a alma embora. Ou seja, são palavras em que Jesus diz: nesta vida em que nós vivemos, mais não é do que um caminho para o reino que Ele tem preparado para cada um de nós. Nós existimos no coração de Deus desde sempre. E um dia nossos pais nos criou para nos trazer à vida o projeto de Deus, que é que nós vivamos esta vida de tal forma que, no fim, possamos gozar a eternidade. Eternamente felizes. A plenitude que todos nós sentimos dentro de nós, no mais profundo de nós, existe este desejo de eternidade, de plenitude. E sentimos que neste mundo não a temos, porque estamos muito bem, mas amanhã pode aparecer uma doença inesperada. Estamos muito bem, temos um acidente e morremos. Estamos muito bem e perdemos alguém que nos ama. E que nos amamos, naturalmente. Jesus deixa, por isso, uma indicação muito precisa. Não temais aqueles que matam o corpo, temei aqueles que matam a alma. Porque nada se compara a perder a alma. Porque perder a alma é perder a eternidade. E perder o corpo não é. O que é que isto implica? Implica uma profunda comunhão com a vida de Jesus, com o Evangelho que Ele proclamou e nos trouxe, com a boa notícia, com a boa novela que Ele nos dá. Temos de ser cristãos coerentes, daqueles que fazem aquilo que dizem. A quem é que nós mais tememos? A Deus ou aos outros? Não é verdade que muitas vezes deixamos Deus em segundo lugar para ficarmos bem com os homens? Isso é trair Deus. Isso é trair o seu projeto. Isso é que mata a nossa alma. Se eu defender Deus até ao fim, até me podem matar a mim, mas não matam a minha alma. Viverá eternamente para sempre no céu. Todas as aparições marianas, por exemplo, e não vamos mais longe daquela onde nos inserimos, em Fátima, que mais não é que um apelo pedido por Nossa Senhora, um apelo de conversão para que não percamos o céu. Se quiserem resumir toda a mensagem de Fátima, outra coisa não é do que um apelo à conversão. Rezem, rezem. Façam muitos sacrifícios, porque vão muitas almas para o inferno, porque não há quem reze e sacrifique por elas. A quem é que nós queremos seguir verdadeiramente? O que é que nós esperamos mesmo da nossa vida? Todos nós temos enormes dificuldades no dia-a-dia. Vou-vos contar uma experiência pessoal, não se deve fazer assim publicamente, mas para verem como tento, pelo menos, contrariar aqueles dias que nos parecem que vão ser maus. E alguns são. E alguns são mesmo muito maus. Mas é quando acordo, olhar para o espelho e pensar: bem, hoje vou passar por isto, por isto, por isto e por isto. Mas se passa é porque Deus me vai deixar passar. Se existe é porque Deus me ama. Se estou vivo
é porque sou um projeto do amor de Deus. Deus nunca me pedirá mais daquilo que eu posso fazer, nunca, porque senão não era Deus. Nunca. É esta confiança ilimitada que temos que ter no Senhor, que qualquer um dos nossos pecados não é nada ao pé do amor de Deus. Basta pedir a absolvição do pecado. Basta nos convertermos. Basta nos confessarmos. Basta emendar de vida. Tudo isto é muito difícil, é verdade, mas reparem. A vida de Abraão foi difícil ou fácil? Um homem já de idade, já nos seus últimos dias de vida, provavelmente, vivia em Ur, hoje Iraque, e um dia Deus irrompe pela vida dele e diz: bem, sai daí, tu e a tua família, e vão para uma terra que eu vos vou indicar. E ele foi. E não disse mais: tu que já tens pai 90 anos, vou fazer de ti um povo maior que o número de estrelas do céu. Qualquer um pensaria: este Deus não está nada bom da cabeça. E cumpriu-se ou não se cumpriu? Cumpriu-se. E cumpriu-se porque Abraão, pura e simplesmente, acreditou. Acreditou. Tudo é possível para aquele que acredita. E quem acredita nunca está só. Peçamos a Maria que nos dê a graça de uma conversão de vida mais profunda, mais coerente com a vida de Jesus, com o Evangelho que ele anunciou. E que nos possamos sempre confessar, sempre que caímos em pecado, e caímos muitas vezes. Mas temos sempre ali Jesus na presença do sacerdote para nos perdoar. Não sei se alguma vez reparam, porque às vezes as coisas são tão automáticas que nós até não nos apercebemos. Mas quando o sacerdote diz: eu te absolvo, de quem é aquele eu? Há dois momentos na vida, em que o sacerdote é Jesus Cristo, verdadeiramente. Na confissão e quando consagra e diz: tomai todos e comei, isto é o meu corpo. Vocês não vão comer o meu corpo, vão comer e comungar o corpo do Senhor. São as duas vezes em que o sacerdote utiliza a palavra eu na pessoa de Cristo. Já viram? Quando se forem confessar da próxima vez, lembrem-se disto. Que quando o sacerdote levanta a mão para a absolvição e diz: eu te absolvo, é Jesus que está ali. Sob a aparência do sacerdote, mas é Jesus que está ali. Nós, homens, vimos o sacerdote, os anjos veem Jesus Cristo. Que Maria seja para todos e cada um de nós o caminho seguro que nos conduza até ao céu. Padre António e cara Maria, certo? E Luís e Idalina, certo?
Vocês fazem 60 anos de matrimónio, as bodas de diamante, e vocês 50 anos de matrimónio, as bodas de ouro. Parabéns pelo vosso testemunho, por estarem aqui presentes e festejarem este momento connosco. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que uniste as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Podem fazer a troca das alianças. Ainda temos mais um casal que faz 50 anos, que apareceu aqui de repente, mas sejam bem-vindos. Venham mais, de 50 apareçam todos. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. Já trocaram as alianças também? O Senhor vos guarda em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos, por Cristo nosso Senhor. Caros irmãos e irmãs, caros aniversariantes, o Santuário de Fátima, sempre que vem aqui um casal fazer as suas bodas, de prata, de ouro, de diamante, ou de vida consagrada, ou um sacerdote que faz anos jubilares também no seu ministério, oferece o símbolo que mais e melhor refere o que aconteceu aqui em Fátima, ou seja, a revelação ao mundo do Imaculado Coração de Maria como caminho de seguro até ao céu. É este coração que vos damos, dando-vos também a certeza de que sempre rezaremos por vós e pedindo a vocês que rezem também por todos os milhões de peregrinos que aqui se dirigem ao santuário com as suas dores, com os seus sofrimentos, com as suas preocupações. Muitos parabéns a todos. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. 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 Irmãos e irmãs, o discípulo de Jesus há de viver sem fingimento, com transparência, limpidez e confiança. Unidos a Cristo, peçamos ao Pai que nos escute, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Pela Igreja, serva da palavra e mãe dos crentes, para que anuncie o Evangelho que Jesus lhe confiou e não se desvie do caminho dos homens que ele percorreu, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que continuam hoje a correr para Cristo e que já não são multidões como no seu tempo,
para que aprofundem o sentido das suas palavras, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que acreditam que a salvação do homem é fruto da graça divina e não dos méritos próprios, para que cresçam na fé em Cristo e sejam humildes, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que têm mais dificuldade em entender que a santidade é dom que Deus concede ao homem, para que a doutrina de São Paulo os ilumine, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos catecúmenos e fiéis das nossas comunidades, para que vivam a sua fé sem fingimento e deem provas de coragem diante dos homens, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Vinde, perdão de Deus, e convertei-nos no vosso sopro reconciliador. Para uma nova fraternidade, nós vos invocamos. Ouvi-nos, Senhor. Deus eterno, benfeitor e amigo dos homens, que por Cristo vosso Filho nos ensinastes a verdade, dai-nos a graça de a pôr em prática na nossa vida. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Ora, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, as orações e as ofertas dos vossos fiéis e fazei que esta celebração sagrada nos encaminhe para a glória do céu. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por nosso Senhor Jesus Cristo.
unidos na caridade, celebramos a sua morte. Com fé viva, proclamamos a sua ressurreição. Com ardente esperança, aguardamos a sua vinda gloriosa. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Por toda a terra e tornei a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrei-vos também dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria.
Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não alheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Comungas por intenção também. Se cumprirdes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor. Se guardardes a minha palavra, ficareis em mim e eu em vós. Se cumprirdes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor. Se guardardes a minha palavra, ficareis em mim e eu em vós. Permanecei em mim e eu permanecerei em vós. O que permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto. Se cumprirdes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor.
meu mandamento é este, que vos ameis uns aos outros como eu vos amei. Se cumprirdes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor. Se guardardes a minha palavra, ficareis em mim e eu em vós. Digo-vos isto para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja completa. Se cumprirdes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor. Se guardardes a minha palavra, ficareis em mim e eu em vós. Cantai ao Senhor, porque é eterno seu amor. Cantai ao Senhor, cantai. Cantai ao Senhor, porque é eterno seu amor. Cantai ao Senhor. Graças ao Senhor pela sua misericórdia, pelos seus prodígios em favor dos homens. Ofereçam-lhe sacrifícios de ação de graças e proclamem as suas obras com alegria. Cantai ao Senhor, porque é eterno seu amor. Cantai ao Senhor, cantai. Oremos.
Deus de infinita bondade, que nos alimentais com o corpo e o sangue de vosso Filho, tornai-nos também participantes da sua natureza divina, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Pergunto se está aqui alguém de São João da Madeira. Pronto, ok, então está desvendado o mistério. Tinha aqui um papel, mas eu não sabia se era da missa anterior, se era para outro que viria, portanto, não tinha informação. Então, agradecemos a vossa vinda aqui ao Santuário de Fátima, a esta celebração. É o passeio sénior municipal de São João da Madeira, que vem acompanhado com o seu presidente da Câmara Municipal, Jorge Sequeira. Onde é que ele está? Viva. E alguns vereadores, ou todos os vereadores. Boa. E por um comissário da PSP local. Tem muita gente para tomar conta, senhora agente. Não deve ser fácil. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now place the religious objects. Benedico ora li oggetti religiosi. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem de vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está na mão de Deus. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Tenham todos a continuação de um santo regresso a vossas casas e um santo dia para todos. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças. Palavras mandou.